viu, Tantã? Maravilha. Vamos nós. Um samba em homenagem à minha escola querida. Um presente meu pra escola. Pela porta aberta de um coração descuidado, entrou um amor em hora incerta que nunca deveria ter entrado. Chegou, tomou conta da casa, fez o que bem quis e saiu. Bateu a porta do meu coração que nunca mais se abriu. E por isso, é. Maravilha. Mas um amigo percebeu e disse assim: para que tanta tristeza, rapaz? Acabe com ela e vem comigo conhecer a maior, quem? Fenômeno que não se pode explicar. Portela, portela, uma corrente faz a gente sem querer sambar. É ela, o novo amor a quem eu quero agora me entregar. O samba fez. Aproveitou o silêncio da madrugada, sem dizer nada. Catou os seus farrapos no roupeiro, pegou todo o dinheiro e arrimou. Falsamente aproveitou o silêncio da madrugada, como uma ladra, realmente ela roubou. Todos os meus planos, todos esses anos que Simoninha, pegou meu violão seresteiro, que eu custei um ano inteiro pra pagar a prestação. Mas também pra que eu quero uma viola, se ela me levou? Aproveitou, aproveitou o silêncio da madrugada, sem dizer nada. Catou os seus farrapos no roupeiro, pegou todo o dinheiro e o quê? Mas falsamente aproveitou o silêncio da madrugada, como uma ladra, realmente ela roubou. Todos os meus planos, todos estes anos que envolvem meu coração, amor. Será que essa gente percebeu que essa morena desse amigo meu tá me dando bola tão descontraída? Só que eu não vou embora dividida, pois se eu ganho a moça eu tenho meu castigo. Se ela faz com ele, vai fazer comigo, e vai fazer comigo exatamente igual. E ela é uma morena digna de um crime, e eu não quero ser manchete de jornal. Por isso é que eu pergunto: será que essa gente percebeu que essa morena desse amigo meu tá me dando bola tão descontraída? Só que eu não quero é que essa gente diga: esse camarada se aproxima, a moça deu bola ele. Mas esse camarada se androge, tá moçando o bolinho. Pariruru. Beleza. Carioca do bairro da Zona Norte, Lins de Vasconcelos. Minha casa era como todas as casas do subúrbio do Rio, muito grande, cercada de árvores, terreno enorme.
tinha jambo, tinha pé de abel, tinha mangueira, tinha bananeiras. É aquela casa da década de 50, 60. Né? Não, não tive irmãos. Filho único, infelizmente. Meu pai gostava muito de música. Meu pai, ele era militar. E talvez se ele não precisasse se agarrar na tábua de salvação, que era o serviço militar naquela época, e seguir carreira, ele talvez tivesse sido um grande compositor profissional, um grande cantor. Tudo que eu aprendi, o meu grande ídolo foi o meu pai. Chegava em casa, pegava o violão, cantava, me ensinava as músicas dele. Pena que eu convivi com ele apenas 13 anos, porque quando ele tinha 40 anos, ele teve um infarto, um sujeito de 1,86m de altura, forte, atleta, campeão brasileiro de atletismo, e, ó, 40 anos foi embora. Mas deixou como herança, graças a Deus, a vocação para a música. Vivi para cantar e canto para viver, e assim criei minha família, vivo tranquilamente até hoje, graças a essa vocação que ele passou para mim, deixou como herança. Estudei direito, me formei em direito, tive escritório de advocacia, fui tributarista, fui um dos primeiros tributaristas, fui professor e fui procurador de um grande banco que havia no Rio, que era o Banco do Estado do Guanabara, mais ou menos similar ao Banespa aqui. Bom, eu caí na Jovem Guarda, que eu fazia música desde menino, desde garotinho, né? 5, 6 anos já fazia música. E um dia veio morar no meu bairro, lá pertinho da minha casa, o Roberto Carlos. Então tinha um colega meu que dizia assim: vou te apresentar um cara que faz música igual a você. Um dia, quando fomos apresentados, mas você que é o Roberto Carlos, e você que é o Luiz Ayrão? E aí mostrei a minha primeira música para ele, ele gravou. Foi naquele long play que tinha Splash Splash, fez O Beijo Que Eu Dei, primeiro disco dele, né? Ele gravou uma música chamada Só Por Amor. Só por amor. Eu tinha 16 anos quando vi. Olha a delicadeza da letra, a ingenuidade. Só por amor eu vivo assim. Só por alguém que não gosta de mim. Mas não faz mal. Ela um dia de ver como é grande este meu amor. E eu nem me lembro mais. Aí ele... Um dia eu fui à casa dele. Aí eu já era profissional, já tinha gravado, compositor profissional, já tinha gravado com o Renato, dos Blue Caps, com o Vanderleia, com vários artistas da Jovem Guarda, Tri Esperança. Mas eu, quer dizer, eu era um compositor que não estava no meio, no métier. Eu ia às gravadoras, mostrava as músicas para os meus ídolos, mas voltava para casa, porque eu tinha 3 empregos. Então eu não podia estar na roda deles, né? Então um dia fui à casa do Roberto. O Roberto morava na Gomes Freire, no centro da cidade. Mostrei várias músicas a ele e ele não se tocava. Aí o telefone tocou, ele foi atender. Aí eu cantarolei baixinho uma música. Ele lá do telefone falou: essa aí. De quem é essa aí? Eu digo: essa aqui eu estou preparando para o meu ídolo, Luiz Vieira, que é o Menino Passarinho. Eu sou o Menino Passarinho. E eu estava aprontando uma música para ele. Aí ele falou: não, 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 essa aí eu vou gravar. E a música é essa aqui. Quer ver? Dá um ré maior para mim, nego. Olha aqui, preste atenção. Essa é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for, para nunca esquecer o nosso amor. Nosso amor. Veja bem, foi você a razão e o porquê de nascer esta canção assim. Pois você é o amor que existe em mim. Ah, você partiu e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E até você
meu bem, eu vou cantar essa nossa canção. Evidentemente que a gente nos shows solta a voz, né? É nesse tom mesmo, mas aí abre o peito. Aqui eu tô segurando. Foi essa a nossa canção, Bethânia gravou. Depois Roberto Carlos gravou também ao vivo. Bethânia gravou ao vivo. E eu gravei algumas vezes. Vanessa da Mata gravou para a novela Celebridade. É uma música que... É como a outra que o Roberto Carlos gravou, Ciúme de Você. Ciúme de Você também atravessou décadas. Foi gravado pelo Roberto, depois por mim, depois pela Zizi Posse. Depois pelo Raça Negra, estourou, que eles gravaram em samba rock. Aí veio o Felipe Dilon, gravou agora. E aí eu gravei, regravei. Diz assim, quer ver? Está até nesse disco meu aí, que eu estou lançando agora. Vou mostrar daqui a pouco. Se você demora mais um pouco, eu fico louco esperando você. E digo que não me preocupa, procuro uma desculpa, mas que todo mundo vê que é ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você, que é ciúme de você, de você. Se você põe aquele seu vestido, sabe que essa música eu fiz pra minha mulher, né? Lindo, e alguém olha pra você, eu digo que já não gosto dele, que você não vê que ele está ficando de poder, mas é assim. Vai por aí afora. Não, eu já fazia samba desde garoto, né? Porque eu sou de uma geração que não havia, como há hoje, a rádio segmentada, rádio que toca rock, rádio que toca sertanejo. Você ligava o rádio, você ouvia todo mundo cantando tudo. Havia um programa que tinha um programa similar aqui em São Paulo. No Rio era Peça Bis pelo Telefone. Aqui em São Paulo era Telefone Pedindo Bis. Lá no Rio era com Jair de Taumaturgo, aqui era com Enzo de Almeida Passos. Esse programa ficou 10 anos fazendo sucesso. Pra você ter uma ideia, era assim, música número 1, João Gilberto. Número 2, Beatles. Número 3, Roberto Carlos. Número 4, Altemar Dutra. Número 5, Valdir Soriano. Número 6, tocava tudo. Então a garotada da minha época crescia ouvindo música em espanhol, com Lúcio Gatica, com Edi Gourmet e Trilos Panchos. Ouvia Frank Sinatra, tudo no meu programa. Ouvia Ataúfo Alves e suas pastoras. Quer dizer, entende? Ouvia-se tudo. Então, o menino da minha geração, que foi criado assim, fazia tudo quanto é tipo de música. Eu, por exemplo, faço tudo. Faço rock, faço baião, faço sátira, faço qualquer negócio. Sou um compositor profissional. Exatamente. Foi um senhor, de saudosa memória, chamado Romeu Nunes. Ele era versionista daquela... filme triste. Ele fazia versões. Ele era diretor na RCA. E eu gravei um disquinho com ele na RCA. Um ou dois disquinhos, sem compromisso. Eu não julgo que essa época fosse uma época de profissional. Eu era advogado, não tinha nada a ver. Aí um dia ele me encontrou, aí eu parei completamente, um dia ele me encontrou na rua e pediu que eu levasse 3 músicas na Odeon, que ele agora estava na Odeon como editor e queria se lançar como produtor. E queria que eu mandasse 3 músicas para ele gravar com os artistas da Odeon. Um dia ele me liga para o meu escritório, eu levei um mês para ir lá. Quando eu fui, disse, vem cá, dá uma corridinha no estúdio, põe a voz lá, que eu já mandei fazer o playback. Eu disse, rapaz, mas o que é isso? Já fiz o playback, aproveita que o Simonal saiu para almoçar.
tem lá um espaçozinho. Aí eu entrei e era essa música, Porta Aberta. Aí a música estourou, a música saiu, em 15 dias estourou no Brasil inteiro. Aí eu virei cantor profissional, de sucesso, de fazer programa de televisão. Um dia eu estava atendendo um cliente, que era o meu melhor cliente, sujeito sisudo. Eu era consultor tributário dele, estava ali do lado, cheio de... estava circunspecto, sério, até porque o ambiente pedia... E as menininhas assim de trás da cortina dando tchau para mim. Está dando adeusinho, porque eu já fazia o chacrinha, né? Então, eles não sabiam, eles não viam o chacrinha. Era um pessoal... Quer dizer, que aí eu comecei... O advogado, a figura do advogado, o personagem, começou a brigar com o cantor, né? Levei 2 anos para me decidir. Aí, no segundo disco, estourou mais músicas, aí eu... Não, o Lencinho veio já em 70 e 80. O Lencinho, eu queria fazer uma música para criança. E queria fazer uma música que levasse o som do samba para o interior. Porque o interior, eu ia fazer show no interior do Brasil, mas eu sentia que eu ia fazer show porque eu era um cantor de muito sucesso que aparecia nas televisões. Né? Então, mas não por causa da música. O interior era meio assim, arredio ao cavaquinho, ao violão, ao surdo. Então eu queria fazer uma música que tivesse a linguagem do interior, uma linguagem pura, e consegui, com um parceiro que chegou para mim, Elzo Augusto, chegou para mim e disse, eu tenho uma música para você gravar. Aí mandou, ah, aquele lencinho que você deixou é um pedacinho. Aí eu disse, é essa música que eu procuro há 3 anos. Aí fiz a segunda parte, fiz a terceira, botei um som interiorano, uma letra bem singela, e trouxe os canarinhos de Petrópolis, cantores líricos, meninos da classe média alta de Petrópolis. Foi difícil fazê-los cantar samba, com os meninos eram todos durinhos, né? Tive que comprar 3 tortas de chocolate, comprar uma bola, botar a molecada no estúdio à vontade. E a música também, em 15 dias, era sucesso. Vamos fazer? Aquele lencinho que você deixou é um pedacinho, pedacinho da saudade que ficou. Aquele lencinho, aquele lencinho, aquele lencinho que você deixou é um pedacinho da saudade que ficou. Era a felicidade que acenava pra mim, hoje é bandeira da saudade, vaiada num pranto sem fim. O lencinho não dá pra enxugar o rio de lágrimas que eu tenho pra chorar, que nasce da saudade que ficou no seu lugar, que nasce da saudade no seu lugar. Não, Os Amantes é um disco antes. Os Amantes é 79, por aí. É. Essa música deu panos para mangas, essa música aí. Depois eu gravei essa música em espanhol. Você vê, uma música simples, né, que correu o mundo. É... Aliás, outro dia eu estava subindo num elevador aí, num prédio aí, entrou um pessoal do Peru, né, uns peruanos. Aí eu perguntei, que eu conheço, estive no Peru, eu perguntei se eram todos índios, né, torcedores do Alianza de Lima, que é o... Aí sim, aí eu cantei, qualquer dia, qualquer hora, em qualquer lugar, aí pronto. Aí a moça peruana já saiu cantando. Maria, mas eu gravei em espanhol. O sucesso na América do Sul e na América Latina foi comigo. Aí depois a Maria Marta Sierra Lima gravou. Depois você, você no México. Aí todo mundo gravou, né? Foi sucesso geral. Uma música simples, uma letra simples. Que eu fazia. Bonito. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for,
pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for, pra falar de amor. Recordando um passado de felicidade, dos instantes que juntos passamos e amor nos curamos. Revivir os momentos de sueño e de paixão, de palavras loucas que dita o coração. Ai, amor, se eu pudiera abraçar-te agora, poder parar o tempo em esta hora, para que nunca tengas que partir. Agora, a gravação bonita foi do Daniel, né? Daniel gravou bonito essa música, achei muito bonito. Em todos os programas que ele ia, todos os programas que ele foi, ele se referiu ao meu nome, foi muito... gentil da parte dele. Geralmente esquecem do intérprete anterior, né? O real dono do sucesso, né? Mas ele foi de uma gentileza incrível. Até convidei-o para fazer parte desse disco que eu estou lançando, fazer uma participação. Vamos ver se ele aceita. Alô, Daniel, aceita, hein? Todo mundo ia, desde o Caetano até o pessoal que era mais popular, e hoje as coisas ficaram não só difíceis, quanto cada vez mais segmentadas. O que você acha que aconteceu? Aconteceu o seguinte: nós tínhamos, por exemplo, na Rede Globo, um cara que veio do teatro de revista, Augusto César Vanucci, que sabia fazer musical, sabia como comandar um musical. Hoje os diretores de musicais são raros, é difícil fazer música na televisão. Primeiro tem que ter tempo para ensaio, nunca tem. Às vezes gravam música, como outro dia teve um programa de televisão que eu fui gravar às 8h30 da manhã. Como é que um cantor vai cantar às 8h30 da manhã? 8h30 da manhã, vai, não tem registro nenhum, você já acabou de acordar. E não sabem fazer musical na televisão. Aí o que é que acontece? Sai desafinado, mal feito. Eu não digo aqui no nosso ambiente, que isso aqui é uma coisa de improviso. Eu estou saindo de uma gripe incrível, ainda estou com ela, quer dizer, estou cantando baixinho, então, mas uma estação de televisão que se propõe a fazer um programa, realmente um grande musical, como foi o Globo de Ouro, como foi o Alerta Geral, tem que saber, tem que ter pessoas que saibam fazer musical, entendam de música. Geralmente o programa é corrido, sem muito ensaio, aí não dá audiência. Segundo eles, eu não acredito que não dê audiência. Mas eles dizem que não dá audiência. Se não desse audiência, o programa de calor não daria audiência. O programa de calor dá audiência, o American Idols dá audiência, o Ídolos dá audiência. Como é que o programa de profissionais não vai dar audiência? Tem que ser bem feito. Então eu acho que por isso que os musicais foram acabando na televisão. E você perguntou o que acontece com a música brasileira? O que sempre aconteceu, né? Boas músicas e músicas ruins. Só que agora as músicas ruins são em maior número. Então, para mim são dois tipos de música: a boa música e a música ruim. Não interessa se é samba, bolero, bossa nova, rock, seja lá o que for. Ah, claro, as gravadoras, hoje em dia, com o advento do computador, hoje se faz um disco. Antigamente, um estúdio de gravação, o pessoal que está em casa não sabe, mas aqui deve ter aproximadamente uns 12 a 13 metros de comprimento, mais ou menos, por uns 7, 8 de largura. Um estúdio é duas vezes maior do que isso. Entendeu? Hoje não. Hoje o sujeito grava num estúdiozinho pequeno. Tudo é pequeno, até o disco, né? Até o disco ficou pequenininho. Então, qualquer um grava um disco hoje. Eu tenho uma moça que trabalhava comigo no Rio. Chegou um dia e falou: "Senhor Luiz, eu vou gravar um disco." Pensei que fosse brincadeira dela, ela gravou um disco mesmo. O namorado dela pagou para ela gravar um disco.
O difícil é tocar. Tocar precisa de investimento. Só que tem uma coisa, quem investir em música ganha muito dinheiro, olha os baianos lá. Os caras do Cacau resolveram pegar o dinheiro do Cacau e botar na música. E a música da Bahia cresceu, né? Do jeito que está. O pessoal de São Paulo, os empresários paulistas, empresário que eu digo comerciante, industrial, eles são difíceis de ser convencidos a investir em música, porque música para eles é vento, é ar. Eu estou te vendendo vento. Agora, se eu apresentasse um copo, o cara olha o copo, ele investe 200 milhões no copo, porque ele sabe que o copo vai custar tanto, está vendo o copo. Agora, a música. É difícil de um cara que industrial. Já o nordestino, não, ele é mais amante da música, mais brincalhão, olha lá onde está a música do Nordeste. História Calypso, história não sei o quê, banda não sei de onde, Mastruz com Leite, porque os caras de lá acreditam mais na música. E música dá dinheiro, aliás, o entretenimento foi sempre que deu mais dinheiro no mundo. E a música faz parte do entretenimento. O show da nossa querida, maravilhosa Ivete Sangalo, por exemplo, que é uma das maiores cantoras que eu vi nesses últimos tempos, canta pra valer, bonita, simpática, custa 300 mil reais. Quer dizer, o que é isso? Investimento. Se pegar uma outra Ivete Sangalo, entre aspas, boa como ela é, e tem várias no Brasil, investir 2 milhões de reais, ela vira Ivete Sangalo no dia seguinte. Tem que tocar. Para tocar, precisa ter investimento, senão não toca. Bom, eu estou investindo. Muitas das rádios estão tocando. Eu até acho de justo, cai entre nós, hein? Eu até acho justo que a rádio cobre para tocar. Eu acho justo, é anúncio. Você tem um produto e vai anunciar. Se eu vendesse remédio para dor de cabeça, eu não tinha que pagar? Para tocar, por exemplo, melhorar. Eu tinha que pagar para tocar o meu jingle, do meu produto. Eu, como produto, como artista, é um espaço que eu vou ocupar da rádio. Tenho que pagar para tocar o meu jingle, que é a minha música. Mas eu acho que é o certo, viu? Eu acho que é o certo. Eu acho que se eu tivesse uma rádio, eu cobraria. Eu vou viver de quê? Com a minha rádio. Né? A música que eu estou trabalhando? Eu estou trabalhando uma música. Agora estão tocando A Vida é uma Festa. Vamos fazer um pedacinho? Porque eu acho que a vida é uma festa. Eu cheguei a uma idade que eu acho que tudo é festa, tudo é maravilhoso. Vamos lá, garotinho. Vamos lá. A vida é uma festa, festa, festa. Vamos festejar, ninguém fica de fora. Vamos participar, pegue o surdo e o pandeiro, tamborim e cavaco, compareça a viola. Prepare o churrasco, vitamina de malte cevada, gelada. Vamos tirar para o ímpar, pra pelada. Uns tem tudo e não tem nada, outros tem nada, mas tem tudo. Com limão fazem uma limonada, com pouco de terra e água fazem o mundo. Quem tem fé não teme o vendaval. Não há mal e não tem a cura. Se alguma coisa, rapaz, não tá legal, ore que Deus é fiel, jogue tudo pro céu que ele segura. A vida é uma festa, a vida é uma festa, festa, festa. Vamos festejar, ninguém fica de fora. Vamos participar, pegue o surdo e o pandeiro, tamborim e cavaco, compareça a viola. Prepare o churrasco, vitamina de monte cevada, bem gelada. Vamos brindar a saúde de quem? Da mulherada. Se há um problema, não chore, não tema, não pegue, não gema. Marinheiro que é bom, vai pro mar e remar. Se chora de dor por causa de amor, não fique descrente. Pé na bunda, rapaz, põe a gente pra frente. Se roupa não tem, sapato também, não fique zangado. O melhor